nuvens em forma de cavalo. Foi quando seu sorriso me atingiu com a força de um raio. E aí galera, tudo bem? Nós somos o Marrero. A gente acabou de fazer um som aqui no Show Livre. Eu quero dizer pra vocês que esse som tá em todas as plataformas digitais. É só procurar, beleza?